E aí, galerinha, beleza? Camarada mais uma vez. E hoje eu vou voltar a gravar mais um react lá pro canal Fora de Hora. Vocês querem muito que eu grave logo o react para os outros Bugue Seu Cérebro, né? Então vamos lá, gente. Bugue Seu Cérebro número 3. 1, 2, 3. E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Fora de Hora. E hoje eu vou trazer pra vocês a terceira parte do Bugue Seu Cérebro. Se você não sabe o que é basicamente um vídeo onde eu vou passar várias ilusões, vários testes, né, pra bugar o seu cérebro. Mas não esqueça, se você não viu os episódios anteriores, aqui embaixo na descrição vai estar uma playlist com todos os episódios, né, com os outros dois episódios. Então clique lá que os outros estão bem legais. E o último aviso que eu tenho pra dar é que eu tenho redes sociais, Twitter e Facebook, estão aparecendo aqui na tela e também estão aqui embaixo na descrição. Então siga e curta lá. Mas então vamos começar. Para nossa primeira ilusão, leia o que está escrito nessa placa. Não pare na pista. Nada demais, né? Não pare na pista. Mas então leia com um pouquinho mais de atenção. Essa eu não caí. Você não percebeu ainda? Nessa eu não caí, velho. E se eu te disser que a palavra na está repetida? Exatamente, o que está escrito é não pare na pista. Nessa eu não caí, dessa vez eu não caí. Né? Mas então vamos para a nossa próxima ilusão. Próximo. Para esse, é preciso que você observe o meio desse corredor. Aham. Tá meio lerdo, né? Sim. Que tal dar uma acelerada? Para isso, tape com a sua mão o centro do corredor. Tapando. E aí, não está mais rápido? É ilusão de ótica. Se você quiser diminuir a velocidade novamente, é só tirar a mão do centro. É. Tipo, não é que fica mais rápido. E aí, gostou de controlar a imagem? Deixa eu ver se ele vai falar, então o que ele vai próxima. Falar. Ah, não. E nessa, você nota que eu falo no final. São cinzas? Que tal mudar essa cor? Pra isso, observe aquele pontinho preto que tem no canto inferior. Caralho, tá azul, mano. Assim você vai perceber que as listras vão ficar azuis. A listra tá azul, mano. Caralho, tio. E é isso. A lista tava azul, mano. Então vamos pra última. Que massa. Agora olha pra essa imagem. Uhum. Parece um simples desenho de uma bicicleta, uhum. Não? Então fixe na cruz verde por alguns segundos. Tô olhando. E aí, cadê as rodas da bicicleta? Caralho, sumiu, mano. Por alguns instantes, né? Mas elas sempre estiveram lá. Legal, né? Então agora vamos para os testes. Sumiu, mano. Nesse teste, você vai descobrir ser uma pessoa atenta. Quando o vídeo começar, conte quantas vezes que os jogadores de branco tocam a bola. E aí, está pronto? Beleza. Então comece a contar. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E aí, quanto você contou? 12, 13, 14. Mas a resposta certa é 15. Exato, os jogadores em branco tocaram a bola 15 vezes. Errei, então, se você acertou, meus parabéns. Mas você notou que tinha um gorila dançando Sim. no meio do vídeo? Então, eu veja aí de gorila. Novo e confira. Só que, tipo, pô. Eu já tava imaginando que ia ser algum tipo de truque semelhante a esse. Porque eu vi uma propaganda e tal, que tinha essa sacada, então já... E se você conseguiu contar eu tava focando no branco, mas viu o gorila, mas eu olhei você é muito atento. Os outros. E pro nosso último teste, responda as questões o mais rápido possível. Beleza. Preparado? Então vamos lá. Quanto é 1 mais 5? 6. Pronto? E agora, quanto é 2 mais 4? 6. Moleza, né? 3 mais 3, quanto é? E 4 mais 2? 6. E 5 mais 1, quanto 6 é? 6 também. Beleza, né? Então agora você vai ficar repetindo a palavra 6 até eu dizer para. Pronto? Então comece agora. 6, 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 6. Para! Pense em vegetal. Abacate. Você pensou em cenoura, não é? A maioria das pessoas pensam em cenoura. Então, se você não pensou em cenoura, isso é raro. Ah, e não esqueça de comentar o que você pensou aqui embaixo. E antes de acabar o vídeo, eu queria te fazer uma pergunta. Que cores você vê nessas duas pílulas? Você vê elas cinzas ou uma azul e outra vermelha? Uma azul e se uma vermelha. Se você vê elas cinzas, comente eu vejo uma azul e uma vermelha. E se você vê elas, né, uma vermelha e outra azul, comente melancia. Caso você veja outra cor, comente aí qual cor que você viu. Mas por que que eu tô pedindo isso?
no próximo Google Seu Cérebro, você vai saber, eu vou explicar certinho por que que eu perguntei isso pra vocês. Beleza. Mas então é isso, galera. Se você gostou, deixe seu like aqui embaixo. Também não esqueça de me seguir nas redes sociais que estão aqui embaixo na descrição. De conferir os últimos episódios, né? Você pode clicar aqui em cima pra ver o segundo episódio, né? Que foi o último. E aqui mais embaixo, o primeiro episódio. Também não esqueça de mandar para os seus amigos esse vídeo pra ver se eles caem. Valeu e fui! Gente, eu tive que levantar daqui do escritório porque, tipo, eu percebi que tava tendo uns barulhos muito estranhos e simplesmente os cachorros daqui em casa, quem me segue no Twitter, já falei até recentemente pra vocês que ele tem medo de chuva pra caralho e tal, e tá chovendo lá fora. O bicho tava simplesmente tão desesperado aqui, tipo, que toda vez que tá tendo visita em casa e tal, a gente coloca ele numa salinha aqui separada e tal, pra ele ficar tranquilo, tudo fechado, pra ele não sentir medo e tal. Simplesmente ele tava com tanto medo da chuva que tava tentando escapar pela janela. Ele quebrou os vidros da janela e tava preso na janela, tá? Então, se tiver muito barulho aí de fundo, me desculpa, eu não tinha percebido, eu só percebi depois que eu tirei os fones do ouvido. Agora, vamos lá, gente. Cara, eu acho que, tipo, o meu cérebro tá meio que se acostumando já a essas paradinhas de luzão e tal, que eu só peguei, fui pego em quantas? Em duas, que foi a da faixa azul e a da bicicleta, eu acho. E, tipo, naquela do macaco ali, muita gente tava, provavelmente deve estar pensando: ah, mas ele não percebeu não, ele só falou no final que percebeu porque não queria, não tá querendo dizer que foi pego e tal. Não, porque, tipo, eu não queria estragar, tipo, a experiência para as pessoas que estão vendo esse vídeo, tá? E, tipo, cara, aquela paradinha ali que ele tava explicando da cenoura, tipo, muita gente falava cenoura, eu falei abacate porque a camisa dele é verde e eu adoro vitamina de abacate e eu estou com fome. Então eu estava assistindo o vídeo pensando na vitamina de abacate. Então, pô, velho, tipo, foi fácil. Tipo, eu ainda vendo a camisa dele verde, o abacate ficou preso na cabeça. Na hora que ele falou, pensa no vegetal, eu falei, pô, abacate. E, mano, vai ser o seguinte: como muita gente gostou do react que eu fiz do Bug Seu Cérebro, né, no canal do Fora de Hora, agora, eu, tipo, ele já soltou 6, né? Ainda faltam mais 3 pra eu assistir. Então, daqui a 2 dias eu solto da parte 4. Aí, mais 2 dias eu solto da parte 5. E mais 2 dias eu solto da parte 6. Beleza? Bom, galerinha, não se esqueça também de curtir esse vídeo e compartilhar com seus amigos. Muito obrigado, meu acesso, por ter assistido esse vídeo até aqui. Bem, aqui tem um botãozinho pra você se inscrever no canal, se você não é inscrito ainda. Aqui tem um botão pra você se inscrever no canal de games. E aqui embaixo tem 2 vídeos recentes que eu gostaria que você assistisse. Espero que vocês tenham gostado da minha reação. Thank you! E até o próximo vídeo!